Pelo menos 50 detentos trabalham na produção de peças de telefonia e segurança em Santa Rita do Sapucaí, no sul de Minas. Três empresas do ramo da eletrônica estão instaladas no presídio da cidade. A ideia é expandir a produção e ainda contribuir no processo de ressocialização dos presos. Olhando assim, bem de perto, podemos até pensar que se trata de uma linha de produção de uma empresa, como tantas outras. Aqui, os funcionários também usam uniforme, mas com uma diferença. São todos do sistema prisional. Esta empresa está instalada dentro do presídio de Santa Rita do Sapucaí, no sul de Minas. A responsabilidade é padrão, como todas as firmas. Tem o horário do cedo do café, tem o horário do almoço, tem o horário do café da tarde, tem todos os horários a ser seguido. Danilo já está preso há 3 anos e há 2 começou a trabalhar dentro do presídio. Atualmente aqui nesse presídio, eu estou vendo várias oportunidades que eu estou tendo aqui, como de sair da cela, já é a primeira oportunidade, e agora com o serviço laborático, né? A iniciativa começou a ser implantada há 6 anos. Ao todo, 3 empresas de tecnologia estão instaladas dentro do presídio de Santa Rita do Sapucaí. Nesta, por exemplo, os detentos fabricam telefones, interfones e controles remotos. Conhecida como Vale da Eletrônica, Santa Rita do Sapucaí tem dezenas de empresas do setor. O Albert é engenheiro de produção em uma delas e há 1 ano montou uma linha de produção de transformadores dentro do presídio. Devido à necessidade de a gente aumentar a mão de obra da nossa empresa, eu vi alguns comentários, né, aqui no presídio que teria um programa de produção interno aqui. E me interessei. Resultado satisfatório. Peças com qualidade e entregas dentro do prazo. Não tivemos nenhum problema de qualidade dentro dos nossos produtos que estamos recebendo. A parte de cumprimento das metas, todo o processo que nós passamos para ele, dentro da quantidade, o que teria que ser feito, foi feito realmente. O projeto cresceu tanto que foi preciso ampliar o local de trabalho. Por isso, em dezembro do ano passado, foi construído este galpão com 600 metros quadrados. Com isso, surgiram novas oportunidades de trabalho para os detentos. Antes eram 20, agora são 50 presos que têm a oportunidade de aprender uma profissão. Tanto o poder público abraçou a ideia, o judiciário também acreditou no nosso trabalho e criamos um conjunto de esforços aí e através de doações do Poder Judiciário, tanto do Ministério Público também, conseguimos começar e terminar essa grande obra. Pelo serviço, os detentos recebem 3/4 do salário mínimo, cerca de R$ 715. O valor pode ser repassado direto para a família ou ser depositado em uma conta bancária. Além disso, a cada 3 dias trabalhados, o preso tem 1 dia reduzido na pena. Mas antes, cada detento passa por um processo seletivo. Eles passam por uma sabatina de entrevista e é tirado deles a aptidão, o que eles querem enquanto no cumprimento de suas penas. Uma vez nós qualificando esse indivíduo para o que ele quer fazer, nós identificamos uma oportunidade de trabalho e encaixamos ele enquanto preso aqui na unidade prisional. Por mês são produzidas nas 3 empresas cerca de 200 mil peças eletrônicas. Entre os que contribuem para esse número está Bruno. Por dia, ele cumpre carga horária de 8 horas. O horário de entrar e sair tem as metas a ser cumpridas, entendeu? Tem tudo isso. É a mesma coisa se fosse numa firma de rua. Além dos 50 selecionados para as linhas de produção nas 3 empresas, 32 detentos trabalham em outros projetos. Em um deles, os presos precisam pedalar para gerar energia elétrica. Para as empresas, esta é uma forma de contribuir com a ressocialização dos detentos. O trabalho e a educação é o único meio do indivíduo mudar de vida. Acredito que ele trabalhando e estudando, certamente ele vai ser uma pessoa melhor. Oportunidade que o Bruno e o Danilo esperam. Eles sabem que erraram, mas acreditam que essa é a chance de um novo começo para quando deixarem o presídio. A gente quer procurar a ser melhor, né? Outra pessoa, porque a gente errou, já está pagando. Só que a gente quer mudar. O Danilo vai ser totalmente diferente, ainda mais pela minha família, que está precisando muito de mim lá fora. E faz 5 anos também, né, que eu já tentei pro lado ruim dessa vida, agora eu quero pelo menos ter uma outra oportunidade para um lado bom da vida agora, né?